Bom dia, povo lindo, povo abençoado, povo querido. Manhã com Deus está no ar. Eu sou a Cícera e você está no canal LC Missão na Estrada, meus queridos. E o intuito do canal LC Missão na Estrada, meus queridos, seja no passeio, seja na viagem, seja no entretenimento, seja aqui no Manhã com Deus, é trazer uma mensagem de esperança para a tua vida nesta manhã. Meus queridos, minhas queridas, já quero convidar você a vir despertando nesta manhã abençoada, nessa manhã linda, nesse dia maravilhoso que o Senhor criou para mim e para você. Vamos acordando, acorda Miguel, acorda João Pedro, acorda Júlia, vamos acordando Lourenço, está na hora de despertar, meus queridos, para ir para a escola. Acorda Dani, acorda Emerson, Everton, Natália, já está na hora de se levantar para trabalhar. Oh, meus queridos, minhas queridas, eu nesta manhã, meus queridos, eu quero deixar aqui um acorda, acorda Nais e acorda Adilson, canal Pé da Serra, Araruna. Eles pediram, meus queridos, acorda lá, meu povo, quando for dizer acorda, acorda nós, e nós estamos aqui. Oh, queridos, é um canal abençoado. Vá lá no canal Pé da Serra Araruna, é um canal realmente de roça. Esses aí são um casal privilegiado, mora realmente no lugar onde eu e você gostaríamos de acordar, com aquelas saudades, querido. Manhã com Deus é para matar a saudade da casa da avó, matar a saudade da casa da mãe, matar a saudade do nosso Nordeste. Como é bom relembrar, queridos, aquela manhã que a gente acordava com aquele cantar do galo, aquele rádio tocando aquelas melodias, coisa linda, coisa maravilhosa. Acorda, povo abençoado, que o galo já está cantando. Eita, meus queridos, que coisa boa, que coisa maravilhosa. Olha o pãozinho, olha o café quentinho saindo, aquele cheirinho de café. Que coisa maravilhosa. Deus é bom, meus queridos, em todo tempo Deus é bom. Eu não sei como que você acordou nesta manhã, se você, queridos, está acordando para ir para um hospital, para fazer algum tratamento. Eu quero dizer para você nesta manhã, queridos, tenha de bom ânimo, porque Deus, ele é contigo. Você que está acordando nesta manhã para ir trabalhar, Deus é contigo. Você que está acordando nesta manhã para ir para a escola, Deus, ele é contigo. Ponha uma certeza no teu coração, queridos. Você está vivo, você está respirando. Então, gratidão. Gratidão, meu Deus, por mais um dia de vida. Gratidão, meu Senhor, porque tu és bom, tu és maravilhoso, nos concedeu o maior milagre que o homem pode receber todos os dias, e ele é presenteado com fôlego de vidas, meus queridos. E nesta manhã o Senhor, ele tem uma palavra para o meu coração e também para o seu coração. Vamos acordando, Anás, e acorda Deus hoje, vou acordar. Eles estão meio, ou já estão de pé, aí nessa maravilha, já estão dando comida para as galinhas. Vamos acordando, meus queridos, vamos acordando. Hoje a mensagem, queridos, está no livro de João, capítulo 4, versículo 10. A mulher... O título na palavra de Deus é A Mulher de Samaria. Jesus respondeu e disse-lhe: se tu conheceres o dom de Deus, e é quem é o que te diz, dá-me de beber, tu lhe pedirias e ele te daria água viva. Disse a mulher: Senhor, tu não tens com que tirar, e o poço é fundo. Onde, pois, tem águas vivas? És tu maior do que o nosso pai, Jacó, que nos deu o poço bebendo,
ele próprio dele, os seus filhos e os seus gados? Jesus respondeu e disse-lhe: qualquer que beber desta água tornará a ter sede, mas aquele que beber da água que eu lhe der nunca terá sede, porque a água que eu lhe der se fará nele uma fonte de água que salte para a vida eterna. Amém, meus queridos, amém, minhas queridas, amém, meus lindos, minhas lindas. Que palavra maravilhosa que o Senhor tem para a minha vida e para a tua vida nesta manhã com Deus. A água que Jesus ele está falando é a água, querido, que satisfaz as nossas almas. Que tipo de água que você tem bebido? Que tipo de água você tem matado a tua sede? Porque Jesus Cristo, ele diz, Jesus é a fonte de água viva que nunca se esgota. Ele diz, se alguém tem sede, venha a mim e beba. E rios de água viva correrão do teu coração. Quem crê em mim, quando buscar, será saciado. Quando você busca o Senhor Jesus, querido, a gente toma esta água daqui, aquela água que ele pediu, ele teve sede, como eu e você tem sede. Mas Jesus, ele quis falar de uma água espiritual, de uma água que jorra dentro do nosso coração, que jorra para a vida eterna. E essa fonte vem do Senhor Jesus Cristo. Quando nós buscamos o Senhor Jesus, ele nos sacia. Sacia a nossa sede, sacia a nossa alma. Sabemos, querido, que tudo que Jesus nos oferece é permanente. É para a nossa alma, é para que nós encontraremos paz. É para que nós sejamos transformados. O que Jesus estava oferecendo para aquela mulher era uma água que ia transformar a sua vida, que ia transformar a sua história, que ia ser bênção para a vida daquela mulher. E nessa manhã, queridos, essa água que o Senhor Jesus ele quer oferecer para a tua vida é bênção. É para saciar a tua sede. Você tem buscado saciar a tua sede nos lugares errados. Na fonte errada, busque a fonte certa, que é o Senhor Jesus Cristo. E a tua alma, ela vai ser saciada. E essa água, querido, vai jorrar de dentro de você, vai jorrar de dentro de você. Oh, glória, aleluia, Jesus, Deus é bom, em todo tempo Deus é bom, meus queridos. Nada, querido, satisfaz a fome ou a sede da nossa alma se não for o Senhor Jesus Cristo. Se nós continuarmos buscando as coisas terrenas, as coisas aqui desse mundo, nós vamos continuar vazios. Nós podemos viver na maior mansão, ter o melhor carro, ter tudo de bom nessa terra. Mas se nós não tivermos Jesus, a nossa alma continua vazia. A nossa alma continua sedenta. E aquela mulher, querido, ela recebeu. Se ela, naquele momento, Jesus estava oferecendo uma água verdadeira, que era o Senhor Jesus. E aquela mulher, ela creu. A partir do momento, queridos, que nós bebemos da fonte da vida, da fonte do Senhor Jesus, nós temos nova vida. A nossa vida não permanece no mesmo estágio, nem do mesmo jeito. A nossa vida, ela é transformada. A nossa vida, ela é modificada. Porque Jesus, ele faz jorrar de dentro de mim, de dentro de você, uma fonte de água que nos leva para a vida eterna. Então, meus queridos, minhas queridas, já quero agradecer você aqui no Manhã com Deus. Queridos, vamos despertar.
Vamos despertar, meus queridos. É tempo de despertamento. É tempo de vivermos algo novo na nossa vida, na nossa história. Beba da fonte da vida. Ela é de graça. Ela sacia. Ela mata a nossa sede. Beba do Senhor Jesus Cristo nesta manhã. Ele cura. Ele salva. Ele liberta. Ele transforma a vida. Viver com o Senhor Jesus é ter esperança que dias melhores sempre vão vir. Por mais dificuldade que você passe, por mais luta que você viva, você tem a cada manhã uma esperança de dias melhores. Aqui, queridos, quero agradecer a você que é inscrito do canal LC Missão na Estrada, você que não é inscrito, que você possa ouvir essa mensagem até o final. Jesus, ele é a fonte de salvação. Ele é a fonte de vida eterna. Que Deus te abençoe. Que Deus te guarde. Que Deus te proteja. Que Deus venha te dar sabedoria. Que Deus venha te dar entendimento. Que fora dele não há outro caminho. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Acorda, povo lindo. Acorda, povo abençoado. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, povo querido. Tchau, tchau. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus. Thank you.